Mas chegaram. Quem vem lá? Sou o Lorde Sakai. Vocês devem ser nossos reforços. Está correto. Sou o Lorde Sadamuni Yoga, representante do Shogun. Bem-vindos a Tsushima. Obrigado, Lorde Sakai. O Shogun nos mandou assim que recebeu sua mensagem. Seu tio já deu a ordem. Vamos partir para a batalha, derrotar o Khan e retomar o Castelo Shimura dos invasores mongóis. Excelente. Reúna seus homens. Preciso cuidar de alguém antes. Vou esperar você no Portão Norte. Depois vamos juntos até seu tio. Chegou a hora, Yuna. Os samurais chegaram. Todos estão se preparando. Descansou um pouco? Não consegui. Lamento. Taka devia estar aqui. Ele acreditava em você. Agora, Yarikawa também acredita. Porque você a defendeu quando ninguém mais o fez. Estão arriscando a vida pelo fantasma. Eu daria a minha vida pelo povo de Tsushima. E por você. Espero que não seja preciso. Se cuide, Yuna. Preciso encontrar o Lorde Yoga. Nos vemos no campo de batalha. Lorde Yoga, cadê meu tio? Esperando você no topo da colina. O clã Yoga ficaria honrado em levá-lo até lá. Fico feliz pela companhia. Deixar o Khan esperando. Esplêndido. É louvável, Lorde Sakai. Você resgatou seu tio e recrutou os páreas de Yarikawa. Podem não ser guerreiros treinados, mas confio minha vida a eles. Então também confiarei. É verdade que o povo deu um nome a você? Fantasma? Precisavam acreditar em algo depois que os samurais foram derrotados. Mas os samurais voltaram. É hora de deixar essas lendas de lado e restabelecer a lei do Shogun. Está na hora de salvar esta ilha e o povo que a chama de lar. A política pode esperar até o Khan morrer. É claro, Lorde Sakai. Heyo! Lorde Shimura, seu sobrinho chegou. Jim, aqui. Você fez bem, Jim. Agora temos tudo para retomar meu castelo. Lidei com os chapéus de palha. Mas Ryuzo fugiu com o Khan. Queriam que eu traísse você. Falou com o Khan? Fui capturado. Se eu soubesse, teria levado meu exército para salvá-lo. Yuna me ajudou a fugir. Mas seu irmão morreu com honra. O Khan vai pagar por esse sacrifício e por tudo que você passou. Jim, o Shogun apoia formalmente minha decisão de adotá-lo. Quando salvarmos a ilha, você será herdeiro do clã Shimura. Não como fantasma,
guerras como samurai. Não vou desapontá-lo, tio. Hoje batalharemos como Sakai Ishimura. Amanhã celebraremos a vitória como pai e filho. Os samurais se orgulham do seu código de honra. Mas ele os torna rígidos, previsíveis, fáceis de dominar. O fantasma não tem limites. Isso o torna perigoso. A hora é essa, Jim. O destino da nossa ilha depende dessa batalha. Vamos arrancar a cabeça do Khan. Juntos. E entregar em mãos para o Shogun. Guerreiros de Tsushima, hoje vamos derrotar o Kotukan, recuperar o castelo Shimura e expulsar os mongóis do nosso lar. Sigam o Lorde Shimura! A vitória! Abra um caminho!
Acabe com ele, Sakai! Continue atacando, Norio! Desta pra melhor. Esse portão não vai abrir para vocês! Corre, Sakai! Corram, covardes! Jim! O que está fazendo? Abrindo caminho. Não assim. Nunca desse jeito. Enfrente-os como um guerreiro honrado, não um monstro. É só o que eles entendem. Terror não é a arma do samurai. Aquela torre! Vão nos impedir de avançar! É sua chance, Lord Sakai. Destrua a arma deles com honra. Ou manter a posição e fazer eles atirarem. Eu vou com você. Fique perto. Mantenha sua posição. Lord Sakai, pegue o rocha. Otoro! Espere! Otoro! Ah! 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 Ah
o topo. A arma é nossa! Avancem! Mire nos montes! Abra caminho! Caminho da ponte. Estou vendo. Todos eles! Eles estão recuando! O Khan não desistiria tão fácil assim. Tem algo errado.
Ele os matou. Pra nada. Devemos honrar o sacrifício deles. Chame os melhores soldados. Vamos reparar a ponte e atacar de manhã. Não. Já perdemos muitos. Se tivesse me ouvido... Basta. Existe outro jeito. Vamos conversar a sós. Os mongóis estão na defensiva. Vamos atacar logo e acabar com essa guerra amanhã. Mandou os homens para morrerem. São soldados. Tem sangue deles em nossas mãos. Posso dar um jeito de cruzar a ponte. Envenenar o inimigo. Um ato de terror. Estou tentando salvar nosso povo. Ensinando eles a nos temer? Se continuar nesse caminho, estará agindo como os mongóis. Treinei você para que lutasse com honra. A honra morreu naquela praia. O Khan merece sofrer. Suas emoções o dominam. Sacrifiquei tudo para salvar nosso povo. Eu lhes dei esperança e você nada. Jim. Não. Já chega. Lorde Sakai. Kendi, o que faz aqui? Tentando ajudar os feridos. Mas só o que tenho é uma bebida forte. Como se consola alguém que acabou de perder o braço? Eu não sei. O Taka sempre sabia o que dizer. Saudades daquele menino. Todos nós. Repouse um pouco. Vou tentar. Estão remendando a ponte sob ordens do seu tio. Lorde Shimura está decidido a seguir o plano. Não importa quantas vidas custe. Esse povo veio aqui para lutar por você. Quanto acônito você consegue em uma hora? Alguns punhados. Fale com os outros. Diga para colherem o que puderem. Vai envenenar os mongóis. Vou entrar no castelo e envenenar a bebida deles. Ver o Khan engasgar com o próprio sangue. Seu tio vai descobrir. Eu sei. Taka fez algo pra você. Não sabia se ia querer, mas... agora... se algo acontecer... Não vai. Fique com isso. Este é todo o acônito que achamos. É o bastante? Vou me certificar disso.
Se chegar naquela torre, posso ver os homens do Khan. Dar um jeito de envenená-los. Melhor eliminar os guardas em silêncio. Depois posso observar. Shinharu! Torre segura. Devo achar um jeito de envenenar todos. Um chapéu de palha. Ryu usou. É claro. Estão preparando um banquete. Posso envenenar o leite fermentado do Khan, deixar o exército beber o airaque e matar os sobreviventes. Defesas fortificadas. Explosivos. Meu tio está nos guiando para um massacre. O caminho do jardim é pouco protegido e dá para se esconder. Tenho que chegar ao Airag sem ser visto. Melhor ir pelo jardim. Oh!
pernil? Hã? Zunda regla o doboli. نجم هرسنتا شيو هرسا Preciso chegar ao banquete e envenenar as bebidas. Харву! Болсон байлгүй дээ! É ali que guardam o leite. Agora é só envenenar. Basta esperar. E nem posta tuga! Oh!
Cadê o Khan? Foi ao norte. Me fez ficar para pegar a sua cabeça. Então pode vir. Não. Eu poderia ter matado você. Mas convenci o Khan a lhe dar outra chance. Ele matou o Taka! E você, os meus homens. Perdi tudo. Menos você. Podemos derrotar os mongóis juntos. Depois de tudo que você fez! Diga que eu era seu espião. Tentando ludibriar o Khan. Vão acreditar no fantasma? Você era um bom amigo, Ryuzo. Renda-se. E responda por seus crimes. Por nós dois. Não posso. Devia ter se rendido. Seu tio não vai me matar. Não vai me deter, Ryuzo. O veneno. Você violou o código do seu tio. Não tive outra escolha. Vou perdoar você. Ryuzo. Ótimo. O castelo é seu. O Khan segue ao norte. Podemos impedir. Você me desafiou. Fiz o que devia. Por eles. É assim que você quer ser lembrado? Ele nos defendeu. Espalhando medo e caos. Estamos em guerra. E você age como inimigo. Não somos assim. Só assim vamos salvar nosso povo. O Shogun vai exigir uma cabeça. Mas não tem que ser a sua. Eu sei que foi influência dela. Tio.
Esqueça o fantasma. Você deve culpar ela por esse ultraje. Diga que você é Jin Shimura, servo leal ao Shogun. Meu herdeiro. Meu filho. Não sou seu filho. Sou o fantasma. E você será julgado por isso. Acho que... Jin. Pelo Taka. Vai! O que você quer? Lorde Shimura pediu que trouxesse sake. É por ter ajudado a recuperar seu lar. Estou vigiando o prisioneiro. Ele não vai a lugar nenhum. Se demorar, seus amigos vão beber tudo. Não bebo nada a não ser água desde que cheguei aqui. Então você merece, senhor. Kenji, o que está fazendo? O que você acha? Vamos! Se eu fugir, não vou poder unir nosso povo contra o Khan. Nem recuperar a confiança de meu tio. Se ficar, ele fará você ser julgado pelo Shogun. As ordens já chegaram. Vá pelo povo, Lorde Sakai. Yuna, quer ajuda. Onde ela está? Ao norte, vigiando o Khan nas terras geladas. Sua espada está com ela. Ela aguarda pelo fantasma. Me perdoe, tio. Ashi Masako, Norio e Sensei Ishikawa, leve-os à vila de Omi. Yuna e eu abriremos passagem para vocês. Ela está em Kim, com seu equipamento, na árvore sagrada. Seu cavalo está nos estábulos de fora. Uma serva mencionou uma cerca quebrada perto do portão. Pode fugir por lá. Vou distrair os homens lá fora. Mas não quero estar aqui quando eu descobrirem que você fugiu. Obrigado, Kenji. Gostaram disso aqui? Dizem que ele vai dar um discurso fora do Tencho essa noite. É seguro? Assim, espera. O jeito que não tem isso. Vira um homem para mim. Você é um fantasma. Silêncio, por favor. Tem uma cerca quebrada em frente, senhor. Acho que pode fugir por lá. Obrigado. Imagina. Estamos com você.
Mas veja que ele já passou. Nobu. Lorde Sakai fugiu! Procurem por tudo! Achem ele! Devemos ajudar na busca, senhor. Tem alguém aí? Oi. Alguém viu ele? Ele deve ter ido pro norte. Vocês dois, peguem os cavalos. O resto, vigiem o portão. Calma. Sou eu. Desculpe por não ter protegido você. She